Здравствуй! Здравствуй! О! Yeah. Hola, Paul. Entra, hola, Paul. ¿Está? ¿Eh? Só agora você fala isso. Olha, olha, opa! Oi! Uhul! Tá? Tá escorrendo água na câmera. A foto! Eu não vou sair na foto? Nossa, olha a manga! Mas na areia? Puta, as grilas, você tá judiando em mim. Eu tenho fumaça ali. Oxigênio de ainda, né?